Paranacuê aí, ó. Só atração turística aqui, ó. Só tem artista. Só atração turística aqui, ó. Vamos fazer a vistoria aqui. Todo mundo se alimentou bem aí, comeu graças bem? A Deus, comeu legal? E aí, fazendo a vistoria aqui, todo mundo comeu bem, todo mundo comeu legal. Todo mundo satisfeito aí. E aí, comeram bem? Comeram bem. Tem alguém que come daí? Tem alguém que come? Come. Tá com fome? Não, comeu bem. Comeu bem. Satisfeito, satisfeito. Tá. Tem energias, energias recuperadas, tá certo. E aí, todo mundo comeu bem aí, hein? Todo mundo recuperado aí. Alguém tá com fome ainda por aí? Não. Tá com fome? Não. Tá com fome não, né? E aí, pessoal, tô fazendo auditoria aqui. Alguém tá com fome ainda aí? Alguém tá precisando comer? Comi bem pra caramba. Alguém comeu mal? Alguém comeu mal? Nunca comi tão bem na minha vida. Comeu bem? Ainda bem. Não sabia que eu gostava tanto de tambaqui. Comeu bem? Tá satisfeito? Tá bom? Wilson. Obrigado.